botar completamente diferente do que ela fez ali. Agora eu botei um modo, vai ver só? Puxar. Eu coloquei um modo, que a pressão é fixa, tá? A pressão é única. Vai ficar gerando para ela 10 centímetros. Então, eu coloquei, né? Ela só vai sentir um fixo se ela fizer um esforço maior. Não, ela vai sentir ele também. Eu botei de uma forma que ele foi aí eu separo. Ele vai ter uma pressão boa, ele vai ser 10 centímetros o tempo todo rolando o paciente abrir a via de é diferente. É melhor? Ou é pior? É melhor? Assim? Melhor? Esse é melhor? É que ela está expandindo, ela vai falar. Naquele, a gente tinha uma situação, aí estava lá, oscilando, iniciei, então pensava que aqui eu vou ter uma pressão comigo, uma pressão positiva, só vai ficar o grupo. Então, como se fosse um ventilador, subindo o ar, o tempo todo, tá? Esse que eu preciso aqui, né? Esse, eu vou ter modo separado, justamente se for pode ser tempo, para cada aí, histórias não, porque pode falar na sala do tempo. Tá? Eu vou botar na prova do tempo. Tem problema. Até agora eu estava mais grande. Aí esse aqui tem todo, você parte desse todo de 2,800. Dá mais diferente. É dele, eu deixei, mas é diferente. É um fixador por dentro. Por isso que ela não parou com a Ferrari. Por isso não tem necessidade de você colocar no dela, o ventilador mediano, para a menina do som. Ela não vai precisar, tá bem? Vou parar de contar. É porque essa máquina é fazer o tamanho dessa máquina para você. Tudo bem? Você quer continuar com o nosso trabalho? Deixa eu dar conversa, tá? Eu vou preparar de aula. Se você quiser cobrar, você tem uma coisinha só para limpar, para trabalhar com aí, só vai aqui na boquinha. Quem vai me ajudar agora?
This is in the back of my book. Like, não, e a última vez que eu quebrei o pé, eu gente já sabe, então, e tá treinando, né? Igual não, eu acho que não sei. Eu acho que ele não quer, sabe? Então, eu não quero falar, mas eu não quero. Tem que decidir, assistir uma é real. Ela vai adaptar mais para Natal, primeiro volta do tempo. Isso. Daí você vai falar assim, eu sou na você tá passando termina assim, esse lado aqui. Aí você vai ver se o ajuste está adequado. O ideal é sempre você puxar as duas pontas bem para frente dela. Puxa as duas pontas de unha, tanto puxa uma parte. Para ficar bem, tá? Puxa as duas pontinhas. Depois a gente vai puxar a parte aqui. Descontrai então a outra modelo era mais calma. Isso, já acostumou, viu? Tá vendo como a gente tem vídeo direito? O equipamento hoje, eles trazem, justamente, para que a gente vai poder adaptar melhor. Ela foi permitida. Botou todo mundo por bem, estava lá, ó, agora eu estou dentro dela, mudei parando para até também. Ela, no início, já se sentiu meio angustiada, meio assustada. Isso é normal acontecer. Vai parar até ela chorou. Isso é normal, os pacientes vão isso, porque está colocando um negócio nele, então, dá um tempo, deu um tempinho para ela, de alguns segundos, expira pelo nariz, um pouco para lá. Acalmando, relaxou para descontar. Ele precisa desse cuidado com os pacientes, em geral, vão ficar também muito tensos. Hoje não vai ter calor, né? Mas adorei isso, estou respirando. Isso é vida. Não é? Mas esse equipamento traz aquele desarranjo.
A rampa, você pode monitorar a rampa até 60 minutos. Ou você bota no modo automático para dar tempo de volta. Eu botaria 20 minutos de volta e botar para iniciar a pressão de 4, que ela atinge 10, em 20 minutos ela vai chegar a 10. Nesse caso aqui, como a gente está fazendo só uma demonstração, eu zerei a rampa. Então, a gente se compreensão técnica é desconfortável, eu achei ela não, então você tem que analisar o perfil da paciente, aquele que do paciente naquele momento. Ela colocaria tudo, ela já gostou. Se ela tivesse colocado uma rampa, começando por 4, 5, ela não ia sentir diferença. Ia começar uma pressão levinha, subindo, ela não ia perceber. Porque a gente estava fechado, ela falava um pouquinho lá, daí, mas agora vai ter que colocar. Não adivinha, se você ter aula com longa. Que defeito depende do que ela faz no hospital. Você vai botar o BIPAP quando você mata o paciente. Você vai botar, vai sair naquele outro. Você vai deixar em 40 minutos. Se você coloca uma tá. Aí você vai ter 20 minutos de função. Então, o hospital não está. Então, depende do que você vai atender, se vai ter ideias, se tem mais tempo, se você tem tempo, pode carregar para 22 horas, tá? Foi todo o primeiro atendimento. Vai um pouquinho, depois você sabe como é que é o paciente. Você tem tempo. Será? Mas isso tá? Mas o paciente vai conseguir e agora, agora em relação agora vai vir. Tá vendo? Que foi legal para vocês verem isso aí, né? Agora vamos botar uma nova. Eu achei das vezes a gente teve mais mas foi vamos botar agora uma hora na Natal, para vocês acharem a diferença. Vou parar. Mais tranquilo. Nessa vez, era tinha. Eu vou até colocar bem no meio também, que é o acho que tem diferença. Não, tem briga dessa conta dela. Sem nada. Uma coisa que parece ser boba, né? Dá uma dificuldade. Em casa. Lembra que eu falei que você é muito tira a meditação para ensinar. Ela estava assim, ela estava conseguindo, ela veio como é que é. Só você fazer aqui do lado, ó. Ah, tá, mas existe, você não quer a tragédia. Encaixou. Ela vai assim, parece uma outra roupa, né? Mas ela tem dificuldade. Então, ó. Não detalhezinho de já para ele, no dia a dia, eles vão aparecer. Tá? Vou botar agora uma hora mais alta do que tá? Eu vou voltar para o outro equipamento só para sentir a diferença do lote e do outro, tá? Ninguém. Está meio colocado.
senhor da panela. Ó, certinho, ó. Você tá bem? Não, a pessoa não deu. É, ele realmente falou verdade. Ah, você chega. Uau, gente. Ai, foi maravilhoso. Vou jantar é fácil, uma coisa mais comida. Maravilha. Foi? Ó, gente, ela falou que essa máscara é mais confortável que a outra. Ela gostou mais dessa. Por baixo, tá? É porque essa máscara não olha mais que cadê o cheiro? O que acontece? Ó, o que acontece? Se a máquina do paciente não tiver no tamanho certo, não tiver no estado, a gente vai precisar fazer isso. O que acontece quando a gente faz isso? Massacra o paciente, gera um desconforto. Imagina o paciente ficar 50 minutos com a máquina aplicando. Então, assim, incomoda. Então, o ideal é a gente realmente botar uma máscara ajustadinha, o modelo certo, tá? Para o paciente se sentir confortável. Tá tudo bem? Sentiu diferença de uma ventilação para outra? Sentiu? Essa tá melhor? Eu botei no modo agora que garante o volume do ar na tela. Estou mantendo o alvéolo dela aberto no ponto. Ela está ventilando espontaneamente, mas a gente mantém o alvéolo ventilado o tempo todo. Tá? Se tiver aquele paciente que fez uma tarefazinha, um paciente que tem a tendência a fazer a tarefazinha, sempre que não é maravilhoso. A tarefazinha eu vou colocar dentro do alvéolo. Né? A gente mantém o alvéolo aberto, aquele paciente é maravilhoso. E a gente sabe que tem paciente que tem a tarefazinha de repetição até do lugar normal. Né? Como aquela tarefazinha, a gente não tem, porque o paciente não consegue manter aberto. Esse tipo de ventilação é maravilhoso, a gente tratar esse paciente, manter ele, tirar ele desse quadro de repetição. Qual costuma ser a pressão que ele chama? Esse equipamento aqui, ele vai até 40 de pressão. Tá? Dependendo do que eu tenho valor de café de 50, né? Depende do ventilador, vai depender da marca do equipamento que você vai utilizar. E o CEPAP, então, o CEPAP, o mínimo que ele vai é 20, tá? Vai ter CEPAP de 25 e de 30. Tá? Não, eu não coloquei, não. Eu coloquei direto. Eu coloquei para fazer a ventilação mecânica dela, para garantir como o meu lado. Ao vivo, a gente chama. A gente mantém o alvéolo aberto. Tanto que ela está achando confortável, né? Ela está dando melhor. Eu vou fazer. Eu botei ela para todo o ar está entrando ali, não tem um volume dentro do alvéolo aberto. Está bem ventiladinho. Falou que é para dar um grito. Então, a diferença de duas pessoas bem diferentes, né? O que a gente vai fazer agora? Vamos fazer ideal. A gente vai fazer uma colocar fora mesmo, não tem vergonha.
Você vai fazer ele vai um pouco antes de chegar e tal. Então, em alguns momentos, ele faz que é tá? Fica de ter que esperar você cresce o tosse, não facilita a questão glógica. O paciente tosse é algo que a gente, em vários pacientes que têm usuários, a gente tem solicitado para a família caso, tá? Então, talvez ele não entrou ainda numa necessidade de ter uma ventilação mecânica e isso vai já ter uma sensação, ter um gritado, separado, mas uma forma que a gente já está postergando vamos lá. Pessoal, então agora a gente esquece não, agora a gente vai. É um equipamento de ventilação mecânica, mas a forma dele trabalhar e o trabalhar é diferente, tá? Os outros equipamentos a gente manteve a ventilação do paciente, a gente manteve a ventilação do paciente. Esse aqui é um assistente de tosse. O que é um assistente? Aquele paciente não tem um estímulo de tosse, tem uma secreção acumulada, e a gente precisa estimular para aquela secreção, tá? Então, como é que esse equipamento trabalha? Ele trabalha com dois tipos de pressão, a inspiratória e a expiratória. Eles negativa. Como se fosse uma ele sufla, depois ele tá. É um cotidiano, a são baixos, depois eu vou botar um lado auxiliar. Porque como ela é uma vestibular, a gente precisa de bastante sal, porque ela não é adiantada, né? Não tem nenhum problema pulmonar, tá tudo esfriadinho, né? Então, é assim que a gente vai trabalhar. O primordial desse equipamento para a gente se atentar. A gente vai também é secretivo. Estimular a tosse pode ser no circuito. Então, a gente sempre tem filtro. Toda vez que a gente tosse, a gente tem que ter um filtro, tá? Então, a montagem do circuito, filtro próximo ao equipamento, senão a gente tem secreção que vai retornar para o motor do equipamento. Então, não pode. Então, a gente tem que ter filtro, traqueia, né, o tubo, um conector reto para a gente poder dar não ventilar. Então, também a gente não uma máscara. Essa máscara aqui que está trabalhou é uma máscara ventilada, a gente precisava exalar por ela. Essa daqui é completamente fechada. Por quê? A gente precisa pressurizar o sistema. A gente precisa dar uma pressão no escape, eu não consigo dar esse ponto negativo. Tá? Até consigo dar um positivo. Ah, Ju, ela não tem suporte. Não vai precisar fechar? Não, porque é uma terapia de segundos. Vocês vão perceber, é uma terapia rápida. Então, o paciente não vai ficar sufocado. São segundos que a gente trabalha com ele. Tá? A gente pode trabalhar segundos. Na verdade, são segundos que a gente pode trabalhar vários ciclos. Tá? Vamos lá. Vamos fazer uma Pega a gazezinha que tá aí atrás. Se ela precisar colocar a secreção para fora. Dá na mãozinha dela. E na terapia com assistente de tosse, todo o diferencial vai ser o estímulo do profissional para o paciente. É claro que se a gente tiver um paciente comatoso, um paciente sem cognitivo, você vai trabalhar e não vai precisar falar nada, porque o paciente vai estar ali em outro mundo, né? Mas se for um paciente cooperativo, um paciente lúcido, orientado, você vai dar o estímulo justamente para estimular ele a tossir, tá? Eu vou primeiro, o equipamento ele traz dois modos, manual, que eu manualmente dou o que eu quero no paciente, e o modo automático. Eu vou começar no manual, para vocês verem, depois a gente passa para o modo automático, o equipamento faz tudo sozinho. Tá?
tem várias contraindicações. Eu vou passar para o uma aula que a gente tem dele, por exemplo, pneumotórax, atelectasia, algumas doenças são contraindicadas. Por exemplo, atelectasia, se já tem um alvéolo, vou lavar. Se eu negativo, eu não vou lavar mais ele. Eu posso até positivar, mas eu não vou lavar novamente. Não dá. Um pneumotórax, não dá. Então, assim, eu vou passar para a Bibi, a gente tem uma aulinha com todas as contraindicações. Aí ela encaminha para vocês que são todas, tá? Essa é uma questão que todo mundo pergunta. A pressão índice e a pressão eixo vai ser sempre igual? Aqui a gente vai trabalhar assim, mas vai depender do perfil do paciente, tá? Isso pode mudar. Só que você nunca pode gerar mais fluxo do que você vai tirar, perdão, você nunca pode tirar mais do que você vai gerar, tá? Então, por exemplo, se eu der 40 de ins, eu não posso dar 50 de eixo, tá? Ó, já configurei tudo, tá? Eu estou no modo manual. Se você ficar por trás dela, a chega um pouquinho a cadeira para frente. Então, aí você vai segurar com as duas mãos. A máscara não pode ter escada. Então, ela vai segurar, tá? Assim, isso. Eu vou começar. Vai. Puxa, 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 puxa. Solta, solta, toque, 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 toque. Puxa, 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 puxa. Toque, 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 toque. Entendeu como é que é a terapia? É quase que uma academia, né? Porque existe uma coordenação respiratória também. Você, como profissional, você vai dar os comandos. Ela nunca fez. Então, assim, você pode fazer a primeira vez, para ela sentir como é que é, tá de vermelha. Ela vai entender agora. Agora Você aí, deixa eu falar, puxa, puxa. Tenta respirar. Quando eu falar tosse, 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 aí eu vou puxar. Aí você tenta por si mesmo, tá? Vamos lá. Agora vamos. Inspira. Puxa, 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 puxa. puxa, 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 puxa. Toque, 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 toque. Puxa, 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 puxa. Toque, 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 toque. Normalmente a gente faz de 3 a 9 segundos, tá? Normalmente a gente faz de 3 a 9 ciclos em 1,5 segundo, em segundo, 1,5 segundos do eixo, tá? Eu aqui dei na chave e eu mesmo dei quanto tempo eu queria. Agora eu vou botar no modo automático, o equipamento vai agir sozinho, tá? Ela só vai segurar a máscara, ok? E agora que ela puxou aqui de cima, ela não ficou vermelha. Tá, Viu? Esse equipamento aqui, a gente consegue dar até 70 centímetros de pressão. Mas 70 é muita coisa. Muita coisa. E aqui eu botei 40 para ela. Tá? Eu vou manter 40. Tá muito forte. Você aguentaria um pouquinho mais 5 centímetros? Vou botar 45? Vou botar 45? Porque se a gente não der a pressão, a gente não consegue estimular a tosse. É que a média gira em torno de 40, 50. Exatamente. Ah, Ju, e como é que eu vou determinar essa pressão? Normalmente, assim, se você pega um paciente que está na ventilação mecânica, você já vem com a pressão da ventilação mecânica para ele. Se o paciente não estava na ventilação mecânica, eu sempre oriento começar do mais baixinho, então você vai ver até que momento ele vai começar a ter o estímulo. Pode ser que com 30 centímetros o paciente não tenha estímulo nenhum, né? No automático, como é que ela vai saber quanto tempo que No automático, ela vai ver, ela vai sentir a pressão índice, quando der a ele, ela vai tossir. E começa a sugar. Entendeu? Aí você vai para fora, é diferente. Vai fazer 6 vezes 8, tá? E eu vou botar a terapia para iniciar. Você vai puxar, tá? Ó, tá tudo no automático. Até a hora de iniciar. O equipamento está todo pronto. Ele só vai começar quando ela puxar o ar. Pode colocar. Vai, puxa o ar. Você que vai comandar. Tosse na ex. Vai. Vão ser 6 vezes isso. Puxa, tosse na ex.
Puxa, se quiser cuspir, a gente tira mais. Coça aí. Se o paciente for colaborar, você pode pedir para ele segurar também a máquina. Puxa e sobe. Não, é muito rápido. Tá boa. Pode tirar. Gente, isso gera alívio, tá? Principalmente, vocês estão... A gente está fazendo uma pessoa que não está secretiva. Mas quando vocês têm um paciente secretivo, aí ele, no que vem a tosse, sai aquela tosse. Então, o que estava sufocando ele alivia muito. E veja bem, isso sai de uma forma mais próxima do fisiológico. Porque o que a gente tinha de alternativa antes é aspirar. Foi o que eu ensinei para vocês com a aspiração. Então, a aspiração, ela é agressiva, ela incomoda, ela machuca. Isso não. Então, é terapêutico. É terapêutico. E quanto mais a gente consegue manter, principalmente nos pacientes com doenças neuromusculares, a tosse funcionante de uma forma mais fisiológica, ele vai ter mais qualidade, mais bem-estar. Então, assim, para vocês vendo fazer nela, vocês vão falar, mas foi desconfortável. Ela não está secretiva. Vocês não têm noção do que é não conseguir engolir a saliva, do que é um paciente estar borbulhando. Quando eu falo para vocês borbulhando, é porque eu mostrei vídeo laringoscopia para vocês assim. Então, quando você põe isso aqui, que solta, o alívio, a sensação de alívio é incrível. A pessoa fala, faz de novo. Você entendeu? A pessoa fala, faz de novo, por favor, mais um pouco. Ainda tem, sabe? Então, é um alívio bem diferenciado mesmo. E se a gente pega uma paciente customizada, então, é maravilhoso. Você vê aquilo assim sair.